o mais bonito desse domingo do show do esporte, também vem do Campeonato de Suíça do Cinco Mar da Segunda Divisão. No jogo, Atacadão e Baú Crediário. Valdecir, do Baú Crediário, fez um golaço de letra. Você merece, Valdecir. Você é o artilheiro desse domingo do show do esporte. <laughs>